Você dorme cedo? Não, não dormo cedo, mas eu tento. Eu Quando dá, quando eu tenho tempo para isso, eu tento fazer esse trabalhos. Caralho, quando da... eu tenho tempo pra dormir, eu... Tô... <risos> <risos> mas eu digo assim, de terminar o trabalho cedo, porque é difícil também. Tem alguém que trabalha com internet, que tá na internet e consegue dormir cedo? Nossa, não... difícil. Eu não. acho que não. Porque, primeiro porque eu sou uma pessoa muito ansiosa. E aí, eu tenho, por exemplo, eu tenho um monte de coisa pra fazer daqui até semana que vem. Eu fico pensando... Se eu adiantar a maioria das coisas hoje... Vou ter menos coisas. Vou ter menos coisas na semana que vem. Só que na semana que vem vão surgir novas coisas. E a gente fica nesse ciclo que não termina nunca. E olha que eu acordo cedo. Relativamente, mas eu acordo cedo. Que horas? Olha, desde que eu me mudei, eu tava acordando real. Tipo, 7, 8 horas da manhã. É, assim, isso nível. aí pra mim é madrugada. É madrugada. Cedo. Mas assim, na vida, eu acordo umas 10. O então, Uma... meu horário normal é assim, tipo, 10... Estourando 10 e meia. Lá de manhã pra mim, muito e é um horário cheiro. muito bom. Ainda 10h30. é o Felipe acorda duas da tarde, né? Se deixar, não, não sempre porque ele tem que trabalhar. Mas se deixar, quando é tipo dia assim, tipo um domingão, dia que ele não tem que trabalhar, se deixar, né? Acorda esquece. duas, duas, ah, três, coisa boa. Você mas isso também é bom, enfim, acordar duas horas, três horas. Aquele que você dorme, você acorda três horas. Você fala, credo, mas já teve vez que eu tava, principalmente no começo, tava nesse ritmo aí. Aí mano, eu acordava quatro da tarde. Aí você acorda, na hora que você vai assimilar. Tá de noite. Aí você fala assim: caramba, tô no mó pique, tá indo todo mundo deitar. Não, Não é horrível. Aí ah, dá tristeza. Dá uma bad, é horrível. Tristeza. Não é da hora. Eu tento acordar cedo, porque eu, eu sei que o meu dia rende muito mais se eu tento acordar cedo, se eu faço as minhas coisas pela manhã, se eu começo a fazer antes do almoço. Porque acordar e já, tipo. Já tá no horário do almoço, já, já me dá é uma ruim, bad, né? sabe? Mas você tem uma rotina muito conturbada, assim? Tipo, Tenho. de estar um milhão sempre? Tenho. A de, de acordar. Se eu acordo depois do meio-dia, eu já acordo muito puta. Porque vai ter muita mensagem no meu celular. Vai ter, tipo, muita coisa. Muita gente me chamando, não sei o que lá. E meu empresário, se você estiver assistindo, desculpa, mas é verdade. Mas, tipo assim... Não, o empresário sabe que é chato. Ele, ele sabe. Então, assim, vai ter muita... Não, mentira, ele é muito legal. É, Apesar achei... a, a, a de às vezes <laughs> ele me mandar mensagem que eu não quero ler. Mas então, <laughs> e tipo, e assim, é, já, você já vai ter um monte de coisa assim, e as pessoas te procurando, você acorda num, num turbilhão de gente, calma, eu nem lavei o rosto, me deixa. Então, eu fico estressada quando acordo tarde. É verdade. Então eu prefiro não acordar tarde, porque senão eu acordo puta. Já acorda já, nossa, nossa muito ruim. Nossa, Muito ruim quando você acorda uma hora da tarde, você pega o celular e você só faz assim. Nossa. Não, e ultimamente eu, já tô, eu não sei o que aconteceu. Acho que desde que a gente se mudou, eu e o Felipe a gente se mudou faz dois meses. Desde que a gente se mudou, como tá assim, reforma ainda, tem gente na casa trabalhando todos os dias. Nossa, é aquele barulho. Tac, tac, tac. É, e não só o barulho. Se eu não acordo pra ver o que tá acontecendo, eu vou ver as pessoas já fizeram coisa errada, Não sabe? Eu, tipo, eu preciso acompanhar as coisas. Então eu tô tendo que acordar sempre muito cedo. E aí, e o Felipe, ele geralmente acorda mais tarde mesmo. E ele fica, às vezes, mais tarde, às vezes fica acordado até mais de madrugada, e às vezes eu já tô muito cansada, já vou dormir cedo, né? E aí, quando ele vai dormir, toda santa vez, se você estiver assistindo, desculpa, bebê, é verdade. Toda vez ele me acorda. Puta. E eu, como eu tenho dormido pouco, eu tenho, eu tenho acordado muito estressada. Mas ele acorda sem querer, né? Porque aí está ele banal. acorda sem querer, Não, mas tipo barulho. assim, ele eu chega, assim... tropeça, derruba as coisas, bate a acende porta. Acende a luz esquerda. Vai tomar banho e liga uma música no banheiro. Não. Mano, é só assim. A Rafaela tá dormindo, é eu entrar pra dormir, ela acorda. E ela, ela só faz assim, ó. Aí eu já tipo. <laughs> é, mano, tem que se ligar, mano. Não, e eu quando eu acordo de manhã, que ele tá dormindo. Eu vou cu... eu vou assim, com cuidadinho passinho de. Passinho, fecha a porta devagarinho. Então você Entendi é da hora, porque a, a maioria dos meus amigos que são casados e eu que já fui também, nossa, a, a mulher quando acordava, já trá", abria a cortina. Nossa, eu já minha viu, mãe era assim, Já rana. viu o Júlio falando disso, da Tata, também morri de rir um corte dele. Geralmente a mulher, quando ela acorda, ela quer que o marido acorda também. Acorda, bora, acorda. Não, a Rafa é da hora. A Rafa, ela acorda. Mesmo que ela fique assistindo só TV, tipo, mano, ela acordou para não fazer nada, por exemplo, tá de boa. Ela acorda, vai passar ela fica assistindo TV na moralzinha, e eu dormi né eu acordo, eu vejo ela no sofá, e falo, tá fazendo nada? Eu fala, não. Eu falo, caralho, foi uma da hora, me deixa eu dormir, tá? Eu só acordo, Felipe, quando vai batendo, tipo, quase uma da tarde. Aí eu já falo, já tá na hora de acordar. <laughs>